Preparar uma guerra. Qualquer um que leia o manual de guerra do Clausewitz, por exemplo, sabe que se eles não quisessem isto, eles não teriam feito essa roda em torno dos professores. E até as corporações que foram chamadas do PM, era para violência. Você tinha atiradores de elite nos prédios. E não eram atiradores de bala de borracha. Eram atiradores, chamados sniper, com armas letais. Pra quê? Por quê? O alvo era realmente o nosso corpo, né, que ia nos fazer tombar. Experimentei pela primeira vez o que era o gás lacrimogêneo. Horrível, horrível. No domingo, quando viajamos, o Sintemar levou dois ônibus. E quando viajamos na estrada, nós já encontramos muitos policiais. Muitos. Só na Soledade, onde nós paramos, tinham três ônibus de policiais, de PMs. Nós achamos aquilo estranho, mas nós sabíamos para onde eles estavam indo. Durante a viagem no ônibus, eu chamei a atenção de alguns colegas que estavam presentes. Eu disse, nós não estamos indo para um piquenique e nem para uma viagem, um passeio de turismo. Nós vamos enfrentar um dia difícil. Chegamos segunda-feira de manhã e já estava um grande aparato militar, milhares de soldados e toda a Alep já cercada. Na frente da Alep, nós tínhamos guardas novos, né? São aqueles policiais recém-contratados, só com um capacete, né? Que dava para a gente ver o rosto, com uma grade extremamente frágil, que eu chamo de grade de berço de bebê. Se você encostasse nela, ela amarrada com corda. Ou seja, muito estranho, né? Mas conforme você entrava, ia para o centro, né? Para frente da Alep, então nós tínhamos toda a rotana. Né? Todo nós observávamos que os policiais, eles ficaram lá todo momento. Eles dormiram lá, eles tomavam chuva, a gente não via eles tomarem água, a gente não via eles comerem. Eu não sei nem como é que como é que era feita a revista deles de fazer a troca. Não sei nem como é que eles conseguiram fazer isso, porque parecia que eles eram incansáveis e que eram os mesmos. A PP recrutava, né, sugeria que os professores ficassem em 5 pontos para fechar, para que eles não deixassem os carros dos deputados entrarem. Né? Mas os deputados já estavam lá. Eu devia ter algum acesso, alguma coisa, porque nós não vimos ninguém entrar. Nós já convocamos sessões extraordinárias, tantas quantas forem necessárias, para que nós possamos concluir desse projeto, né, a votação desse projeto no dia de hoje. E nos reunimos todos na frente da Assembleia. Fomos impedidos de entrar na Assembleia Legislativa. O presidente Herdemar Traiano, ele preencheu as galerias com servidores da própria Assembleia, do próprio governo, portadores de cargos em comissão, e não tivemos acesso. Eles haviam liberado que os dirigentes sindicais pudessem adentrar a Assembleia Legislativa. Não aceitamos, né? Gostaríamos de preencher a Assembleia com o número que possível, né? Nós sabíamos que 30 mil, 40 mil pessoas não poderiam entrar na Assembleia. Notícia que tinha sido cassada a liminar,
Por isso que eu falo que também o judiciário, os juízes, eles têm uma parcela de contribuição nesse massacre. Porque no momento em que foi cassado, no momento em que um juiz diz, não, vocês não têm direito a entrar, vocês não vão assistir à sessão plenária de discussão sobre o Paraná Previdência, naquele momento desabou, piorou a situação. Porque nós podíamos entrar de manhã e agora não podemos mais, e não ia poder entrar ninguém. Então, do ponto de vista democrático, é uma grande ofensa a um direito conquistado historicamente, que é o direito à participação da sessão pública, seja no legislativo municipal, seja no legislativo estadual ou federal, que é o direito dos trabalhadores a acompanhar as sessões, não apenas os trabalhadores, mas todo o povo brasileiro, a acompanhar as sessões que seriam sessões públicas de votação da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. 10 horas da manhã, 10 e meia, nenhum celular funcionava, né? E aí nós ficamos sabendo que o Francischini, o então, né, secretário de Segurança, aplicou lá aquilo que se aplica nas penitenciárias, né? Que para toda essa engenharia de não deixar o celular funcionar, como é na prisão. E pior que isto, né, estavam na escuta. A quantidade de policial nos assustou e muito, muitíssimo. Fora que não era só PMs, era choque, era BOP, né? E depois nós sabemos também que ele convocou também a cavalaria. E de boca em boca, né, alguém dizia, não fiquem sentados, não fiquem sentados, porque eles vão jogar bomba e aí vai passar um em cima do outro, vai matar, vai machucar. Infelizmente, eu olhei para a Assembleia Legislativa assim, o cordão saiu e veio o batalhão de choque. Eles já vieram atirando. Atirando assim covardemente nas pessoas, como eu disse há pouco, muitas senhoras, muito jovens, muitos estudantes, é óbvio que todos estávamos lá, né, os professores do estado, das universidades, mas ó, tiros, olha, eu vou ser honesto, se fala muito em tempo, mas eu tive esse cuidado, eu cronometrei no meu relógio, 1h20, constante, incessante, de bombardeio. Por terra e por ar. Eu, por exemplo, levei um tiro nas costas de um franco-atirador em cima de um prédio. Tanto da Assembleia Legislativa quanto do Palácio do Governo. Eu achei estranho porque eu estava de frente ao pelotão e não recebi tiro de frente, recebo um tiro pelas costas. Ora, como eu deduzir, né? E depois recebo um outro tiro na virilha, né? Fui para cima, levei um tiro de bala de borracha no peito, a menos de 2 metros. Machucou, ficou roxo, não machucou mais, porque eu estava com 2 blusas. Eles são treinados para agir assim, em grandes rebeliões penitenciárias, para lidar assim, realmente com delinquentes, não com cidadãos comuns, trabalhadores. Então foi, olha, lamentável a forma, o furor, né, aquela sanha com que eles partiram para cima dos trabalhadores. Não deu mais que meia hora o prefeito, né, o Frutti. Ele declarou estado de caos social, assim como se declara quando tem um tsunami, né? Declarou, com isso ele pôde abrir a prefeitura inteira, sobretudo a parte térrea. Ele abriu até os lugares, né? Abriu um anfiteatro para o SAMU fazer uma enfermaria. Enfermaria de uma guerra, onde você via pessoas pelo chão, pessoas sendo atendidas, outras, todas pessoas sangrando, e
E os desesperos do pouco número de profissionais da saúde atendendo aquele grande número de pessoas que tinham sido vitimadas pelos tiros. Né? As armas que os professores tinham no bolso ali eram os seus giz e os seus apagadores, que são os instrumentos que eles utilizam para trabalhar no dia a dia. Ou seja, os professores não tinham armas nenhuma. As armas que tentaram dizer que os professores tinham, as bombas, na verdade era uma sacola de pamonha, né? Então, como pode haver um confronto se, por um lado, você tem um saco de pamonha, por outro lado, você tem armas potentíssimas, poderosíssimas, tanto no céu quanto no chão? O helicóptero também nos bombardeou de cima, né? Ou seja, nós não tínhamos como sair, né? Nós estávamos cercados. E o que me chamou atenção também, assim, que o aparato que foi levado lá realmente é um aparato para um conflito pesadíssimo. E ainda havia uma reserva nesse aparato que não entrou em cena, que eu queria entender também, que é a cavalaria. Eu me pergunto, será que a cavalaria não entrou porque ficou como uma estratégia de golpe final, ou o trauma ainda daquela época do governo de Álvaro Dias, onde ficou muito marcado a presença da cavalaria, né, que ficou como a imagem que se marca é os cavalos sobre os professores. E chegamos e atravessamos a praça, nós fomos parar lá na Mateus Leme, que é do outro lado, você atravessa a praça, e lá na Mateus Leme, no meio da rua, nas residências que tem ali, tudo ficou branco, tudo cheirando a gás lacrimogêneo. Foi demais. Mão pra cima, gente! Ele nos tira o equilíbrio, né, do corpo, você fica, parece que sem, por algum momento, perdido, sem controle de si próprio, e depois parece que o corpo se adapta, né, se acostuma àquele primeiro impacto. E na sequência você recebe o spray de pimenta, que é algo também terrível. Uma coisa é você ver a fumaça, as coisas na televisão, né, de uma manifestação e tal. Agora, você sentir esses dois impactos, né, no próprio corpo, né, e ver companheiros sangrando ou companheiros caindo por terra, é uma sensação de quem que está num campo de batalha. Júri, recua pro Júri! Vai! O Caldeiro está chegando, gente! Policiais, parem! Então a violência era muito desproporcional. O helicóptero ele voou muito baixo para nos para demonstrar o poder, para nos deixar com medo. Dois helicópteros da polícia foram vistos sobrevoando a praça durante os confrontos. Eu percebi que eu estava bem próximo às barracas da APP e de outros movimentos, onde a polícia bombardeava a nossa reserva dos copos de água que a gente podia para tomar, né? Você imagina aquele corre-corre e você precisava de hidratar. Então, foi mais uma estratégia de nos enfraquecer. A narradora, a professora Nádia, ela que fala, ela fala, pedia incessantemente, pelo amor de Deus, para que eles parassem com o bombardeio, com os tiros e nada, não fomos ouvidos em momento algum. Veio o caminhão jogando água nas pessoas, pegava as pessoas, jogava longe. Né? O governador Beto Richa, ele utilizou de todos os recursos que foi necessário para poder obter o seu objetivo, inclusive, né, chegando ao ponto de agredir fisicamente mais de 300 professores e funcionários públicos. Em contrapartida, nós tivemos cães de cães treinados de uma alta agressividade, no caso do pitbull. Ele não tem controle a certa altura. Quer dizer, tanto é que ele atacou o jornalista da Rede Bandeirantes, né, e quase que o leva a óbito. Ao lado do Luiz Carlos Jesus, a gente conseguiu, de uma certa distância, pois a gente estava dentro da Assembleia,
a gente flagrou o início do chamado confronto, mas seria exatamente o momento em que a polícia tentava tirar o professor de qualquer tipo de tentativa de invasão na Assembleia. Fato que não aconteceu. E pela nossa surpresa, cerca de uns 15 minutos, ali executando a reportagem, a gente falando, o repórter cinematográfico a todo momento buscando novas imagens, quando ele aí é atacado por um cão pitbull da Polícia Militar. No exato momento que o deputado Rasca Rodrigues tenta passar por trás do pelotão do choque, um dos cachorros, o pastor alemão, atacou o deputado. Como eu estava próximo, eu só girei o meu corpo, fiz um movimento de giro para poder registrar o momento. Inclusive, registrei esse momento também. Nessa hora, foi um momento que eu senti a pancada na minha perna, na minha coxa. Foi quando eu olhei para baixo, vi o pitbull pendurado na minha perna, literalmente pendurado. Mais me impressionou, através depois das imagens, no momento em que ele é atacado pelo cão, ali há centenas de policiais observando tudo isso, não havia qualquer tipo de servidor ou manifestante naquele ponto em que a gente estava. O policial percebeu que ele foi atacado e ainda pede para que a gente possa se afastar. Que nós estávamos ali porque tínhamos autorização para estar ali. Não tinha cordão de isolamento, nós não ultrapassamos nenhum cordão de isolamento. Nós estávamos credenciados e autorizados a estar ali. Tanto a gente da imprensa, quanto os deputados. Aí o pessoal da imprensa, os meus colegas, foi quem me ajudou ali na hora, começou a gritar dizendo que poderia ter pegado a veia femoral. Tem que chamar um médico. Segura. Vambora, pra baixo, ajuda, vai. O doutor foi bem categórico, falou assim: olha, rapaz, se por 3 centímetros o cachorro tivesse mordido acima, 3 centímetros acima de onde foi a mordida, esse percurso que você fez da rampa até aqui não daria tempo. A gente percebeu que era a polícia que tinha que fazer com que o projeto, com que qualquer pessoa não pudesse atrapalhar ou evitar que a votação, né, fosse feita. Nós vamos protestar. Se nós não conseguimos adentrar de novo na Alep, nós teríamos que protestar, teríamos que lutar, teríamos que resistir para tentar sensibilizar os deputados que estavam lá dentro da Alep. Nós ficamos encurralados. E um batalhão enorme, acho que foi do BOP, começou a descer a rua, ali a Praça Nossa Senhora de Salete. Pensei, e muitos pensaram, que queriam nos matar. É um
um rito de passagem, realmente, você está no meio de um fogo cruzado. 4 horas da tarde, a gente já não tinha mais como ficar na praça. Eles tinham prendido, né? Prenderam várias pessoas, professores. Foram 3 policiais do BOPE, me agarraram. Eu já fui agachando, já fui ajoelhando, falando que não ia receber, mas eu fui jogado no chão, torceram meu braço para trás, aí foi jogando no chão, aí ajoelharam nas minhas costas para me conter. E quando eu estava no chão, teve um outro policial do BOPE, abaixou e jogou spray de pimenta dentro da minha boca. Toda vez que eu falava, meu braço era torcido. Aí pegou a gema de aço e colocou nos meus pulsos, tanto é que apertou tanto que afetou o nervo. E até agora eu estou tentando, está saindo agora, recuperando a sensibilidade da mão, porque aperta, afeta, né, o nervo. E se os Black Blocs estivessem lá? Ah, que ótimo! Uma pena que não estiveram, porque senão a gente não teria sido tão surrado assim. Porque eles sabem lutar, a gente não, em guerra, né? Foi massacre mesmo, porque ali não tinha ninguém que estivesse armado, nem com pau, nem com pedra, não vi nada disso. Naquele momento nós chegamos à conclusão de que um governador que bate nos seus professores, ele não tem legitimidade para ser um governador de um Estado democrático, né, num país democrático como é o Brasil. Quando a gente corria, chorava e xingava. E era um sentimento assim, de que o governador, ele, só um governador insano, ele pode fazer o que fez. E não precisava daquele aparato todo, não precisava, foi exagerado. O dia que eu levei que eu levei o gás, era o dia que estava sendo assinada a minha aposentadoria. Eu fui saber disso depois. Alguns sons me deixam em sentido de alerta, algumas situações me deixam, mexem com minhas emoções, com meus sentimentos. Mais ou menos assim, vamos jogar umas bombinhas nesses professores, roubar o dinheiro deles, eles voltam para casa. Não é assim, gente. E a pergunta que fica é, se hoje o governo precisa desse dinheiro para pagar contas, como que daqui 5, 10 ou 15 anos o governo vai ter esse dinheiro para devolver em aposentadoria, em auxílios, doença para esses professores? Então eu vejo de forma assim tenebrosa, enquanto nós estivermos com esse governo que é instalado e com a configuração da Assembleia Legislativa da forma que está, o Paraná vai ter um retrocesso imenso, não só na área de educação, em todas as áreas, sociais principalmente, econômicas, etc, etc. Infelizmente, temos mais 3 anos e meio de governo pela frente e nós estamos assim, já sabendo que as lutas serão árduas daqui até lá. Eu não fiz filosofia, antropologia e história para enfrentar a polícia. Quer dizer, eu me aperfeiçoei para transmitir conhecimento. E é assim que vocês tratam a gente, né? Sim. Eu sou o quê nesse estado? Sou uma professora, me respeite, né? Infelizmente, o sentimento que a gente tem é um sentimento de mancha. Hoje o Paraná é conhecido, a bandeira do Paraná, a cor que mais brilha é o sangue, é uma cor vermelha. Não é mais só aquele verde, o branco. O que mais brilha na bandeira do Paraná hoje é aquela mancha de sangue que ficou. Ou seja, nós não fomos feridos só fisicamente, fomos feridos na nossa dignidade.
depois eu fiquei sentada até as 10 da noite olhando a minha pintura toda chamuscada de tinta. Eu falei assim, eu quero uma coisa que ilumine a minha casa, que ilumine a minha rua, né? E que diga para todos os meus vizinhos e para essa cidade inteira que eu não vou arregar.